Não troque de canal. Daqui a pouco, Gente Carioca com muitas atrações. Super Vídeo Produtora. Equipe altamente especializada. Equipamentos de última geração. Guarde suas lembranças para sempre. Gravações de eventos, programas e reportagens. Recuperação de áudio e fitas de vídeo mofadas e danificadas com o tempo. Qualidade profissional. 2267-1634. 2247-6017. Ótica Premium, aqui você encontra qualidade, bom gosto e excelência no atendimento com as melhores lentes e armações do mercado óptico. Buscamos precisão técnica nos nossos serviços. Dispomos de consultores e técnicos para melhor orientá-lo. Ótica Premium, sua visão em primeiro lugar. Rua Visconde Pirajá 82, loja 109, Galeria Central Ipanema, em frente à Praça General Osório. Telefone 2523-1971. Supervídeo Locadora. Grande acervo de DVDs e Blu-rays. Pedidos por telefone com inscrição e entregas em domicílio. Todos os dias das 10 às 22 horas. O melhor acervo do Rio. Ipanema e Humaitá. Visconde de Pirajá 86. Telefones 2522-0153. 2522-6893. 2522-0153. 2522-6893. Supervídeo Locadora. Aqui você é atendido por quem gosta e entende de cinema. Quinta-feira, meia-noite, a gente tá com você, Gente Carioca, invadindo a sua casa, com maior amor, fazendo um programa pra você. Fique com a gente, porque aqui tem cultura. E Cida Moraes invade hoje, em grande estilo, claro. Para você assistir o nosso programa, Gente Carioca. Gente Carioca, vale ouro. E eu assisto Gente Carioca. Gente Carioca. Gente Carioca. E nós somos Gente Carioca. Gente Carioca sempre. Fernando Reis, que prazer. Cida Moraes invadindo hoje, Pedro Bial. Gente Carioca. O Gente Carioca. Gente Carioca, hein? Isso que eu espero que você que tá em casa venha assistir nosso espetáculo e se emocionar. Arjara Tureta e tô com você aí assistindo Gente Carioca. Eu sou Brunete Fracaroli e assisto Gente Carioca. Adoro! Gente Carioca. Esse é meu rio. Você é uma mulher maravilhosa, cantora. Obrigada, Fernando. Obrigado. Adorando ver você aí. Obrigado. Nas paradas. Eu adoro Gente Carioca, faz cada coisa com a gente. Um cidadão extraordinário. Que faz rir muito. Gente Carioca sempre. Gente Carioca. Gente Carioca. Gente Carioca. Gente Carioca. Carioca é isso, você está aqui. Gente Carioca esteve aqui. Gente Carioca. Eu sou Yael Cohen e estou ligada no programa Gente Carioca. Meu nome é Gilberto Marmoros e eu assisto sempre Gente Carioca. Gente Carioca. Sou Gente Carioca. Eu estou com você. Gente Carioca. Gente Carioca. Gente Carioca. Eu sou Gente Carioca. Gente Carioca. Também sou Gente Carioca. O que você disser, eu faço. E Gente Carioca está sempre presente no que é bom. Não é resto. Agora é contigo, meu amor. Olha que matéria sensacional. Gente Carioca, com Fernando Resch. Gente Carioca. Gente Carioca. E sou Gente Carioca. Gente Carioca. E sou Gente Carioca. É assim que eu chego, muito rapidamente. Chega de uma maneira, muito legal, porque não é sempre que a gente recebe uma pessoa que vem envolvendo a gente assim com tanto carinho, com tanta luz, com tanto brilho, com esse sorriso. Eu é que estou fazendo a entrevista com ela agora, nesse momento. Gente Carioca. Gente Carioca, não percam também. Sou Gente Carioca. E cantadas de repórteres ricos. E nós precisamos de gente assim. Eterno fã também. Vocês vão descobrir comigo? Tudo pra me considerar uma carioca, sim. Então, por exemplo, a fala carioca não é o sotaque carioca, é a fala carioca. O sotaque é dos outros. O espetáculo vai começar. Pra nós que trabalhamos com televisão, assim... Porque a emoção está no ar. Gente Carioca levando o que há de melhor no Rio de Janeiro. Que bom que você gostou. Um beijo.
Esse é meu Rio. Está no ar Gente Carioca, sempre à meia-noite no canal 26 da NET. Pois é, gente, a semana cheia de lugares importantes. Eu e Cida Moraes andamos por aí. E já começando, Cida Moraes foi assistir ao pré-lançamento do filme Sobrevivente Urbano. Um filme excelente com elenco de primeira. E Cida Moraes não perde os bons lugares. Vamos lá! Esse é meu Rio. Cida Moraes hoje conferindo a apresentação do projeto do filme Sobrevivente Urbano. Para todo mundo aqui, em nome de cinema, fazer cinema é uma coisa muito maravilhosa, é uma arte divina. Eu costumo dizer que os diretores de cinema são semideuses, porque eles têm a capacidade de criar visões e coisas que a gente não imaginaria que fossem possíveis. Gleico Muniz hoje, promoter, está aqui dando uma força e com a energia e o poder que ele tem, né? Onde tudo toca vira ouro, é isso? Quem me dera onde tudo toca vira ouro, eu estaria assim, milionário, né? Eu procuro fazer sempre as coisas com perfeição. Na verdade, hoje, para a apresentação da imprensa, este filme aqui, Sobrevivente Urbano, que é do autor José Carlos Silva, e que nós temos, assim, alguns famosos, alguns atores ótimos que estão no elenco, como Zafi, Luísa Valdetaro, tá? Bem-vindo Siqueira e por aí vai. Tony, sempre dos melhores espaços, é acontecendo sempre, né, Tony? Hoje você vai falar um pouquinho sobre esse projeto que vai, Deus quiser, já está acontecendo, né? Hoje é uma das festas que vão rolar, né? Sobrevivente Urbano. Me conta do que se trata. Uma trama, na real, o Sobrevivente Urbano Longa é um derivado de um curta muito interessante que o Zé fez. Eu conheço o Zé há muito tempo, conheço a trajetória dele como cineasta, né? Estudando cinema, indo para o Canadá, fazendo os cursos dele e virando cineasta. E aí uma das propostas dele na carreira dele era fazer o Sobrevivente. Ele fez o curta, esse curta foi super premiado, e aí ele pensou, bom, vou fazer o longa do Sobrevivente e virou Sobrevivente Urbano. Automaticamente ele está contando com a galera aqui do Brasil mesmo, que é a turma dele. É uma história muito interessante, uma história muito atual, quer dizer, pode acontecer, pode ter acontecido, poderia ter acontecido, é um trailer de suspense, ao mesmo tempo que é um pouco que é policial com suspense. É legal, é um gênero no Brasil que a gente faz pouco, mas tem feito, né? Tem feito mais. Então acho que um vai pilhando o outro. A gente está numa felicidade. Vamos começar agora, semana que vem começam as filmagens. O elenco é legal pra caramba, um montão de gente legal, a gente está se divertindo. Então, acho que o importante é você perceber que os atores brasileiros podem, né, fazer excelentes filmes, como cada vez o cinema brasileiro está melhor, né? Tá, eu acho que o que o Zé representa é o jovem cineasta brasileiro, né? Ele é bem novo, assim, ele está filmando, ele já faz bastante coisa, publicidade, tal, trabalhos particulares, mas o longa dele, eu acho que é o primeiro. Então mostra como é que um jovem brasileiro hoje faz cinema, né? É muita sagacidade, é muita velocidade, é muita inteligência. Se apropria muito da tecnologia, das câmeras, das lentes pequenas, das câmeras pequenas. Acabou essa coisa de você ter um filme que você tem que ficar revelando. Até tem, mas necessariamente você não precisa usar isso. Então, tá mais ágil. Vai ser legal participar desse jeito de filmar, né? O Zé é um jovem e moderno cineasta. Então, vai ser legal dar uma olhada em como é que ele vai fazer esse filme no set. Obrigada, Tony. Querida, um beijo. Tudo de bom, beijo. Tá? Tchau. Gente carioca. José Cláudio. Prazer, José Cláudio. Eu sou o roteirista, o autor, o diretor do filme Sobrevivente Urbano. Um passarinho me contou que você sobrevive fora do Brasil, é verdade? É verdade. A gente já morou na Europa, mas eu me formei em cinema no Canadá. A gente, inclusive, tem uma empresa, temos apartamento no Canadá e eu tenho uma empresa de produção também no Canadá. Só que a gente optou por fazer esse filme aqui no Brasil, que além de ter muitos amigos, como o Tony, o Del, o André de Mauro, o Bono, eu acho que aqui o ator brasileiro é muito bom. Então a gente optou em fazer aqui também, para valorizar a cultura nacional, valorizar os atores, que a gente poderia ter feito lá fora esse curta, no Canadá, mas a gente quis fazer aqui no Brasil, que é o nosso país. Me fala um pouquinho do que se trata esse curta.
Bom, a história, na verdade, tem o personagem principal, o Daniel. Ele presencia um crime e filma com celular. E a partir disso, a vida dele vira ao avesso, porque os bandidos veem ele filmando com celular e ele passa a se tornar vítima. Então, ele é sequestrado, preso, a família dele é raptada também. Então, e se forma uma teia. É realmente, assim, eu não posso falar muito, que eu posso acabar revelando muitas coisas já do filme, mas basicamente é isso. Hoje em dia, muita gente filma tudo com celular. Então, na verdade, isso pode ser um ponto bom ou um ponto ruim. Depende do que acontece. Para ele, foi uma coisa ruim. Acabou que os bandidos perseguiram ele por causa disso. E a trilha sonora, quem fez? Não, por um acaso, eu sou maestro e cineasta, então... A trilha sonora é minha e do Marcelo Cabral, que é produtor musical do filme e da Record também. É, me fala um pouquinho também. Essa produção é uma produção em família ou eu estou equivocada? Não, com certeza é uma produção em família. A minha esposa é produtora executiva e preparadora de atores. A minha filha é figurinista e produtora do filme. O marido dela é produtor musical e assistente de direção. O filho da minha esposa também está trabalhando na produção e a esposa dele está fazendo a tradução e a legenda para a gente já mandar para os festivais internacionais. Então é família mesmo. E a gente procurou fazer uma produção, a gente levou muitos meses organizando tudo para fazer realmente uma filmagem bem enxuta. Normalmente um filme de cinema leva às vezes um ano para ser filmado. A gente vai filmar realmente num tempo recorde, está todo mundo engajado, os atores, a equipe técnica, está todo mundo realmente muito certinho para fazer algo... Assim, realmente de primeira qualidade, com muito carinho, muito amor, para vocês aí assistirem Sobrevivente Urbano. Obrigada. Agora vamos chamar o Marcelo, né? Que Marcelo, ele trabalha com você na produção musical, é isso? Isso, o Marcelo vai ser o produtor musical do filme e também assistente de direção, meu assistente de direção. É um projeto de família e que esses amigos e atores entraram no barco comandado por José Cláudio. Tudo bem, Marcelo? Tudo bom, tudo jóia. Me fala um pouquinho, qual foi, assim, o que, que você buscou para trabalhar as músicas junto com o José? Bom, o filme tem muita tensão, né? É um filme de ação. Então a gente foi meio para essa onda de tentar passar isso também na música. Tem uns momentos mais calmos e tal, mas a base do filme, não pode contar aqui, mas é tensão, então, muita ação. E a gente sempre faz uma coisa mais orquestral, né? A gente vem para aquela onda mais... fugindo um pouco da coisa eletrônica, aquela coisa, né? Então a gente vai mais para a parte orquestral mesmo. E é isso, tem algumas surpresas aí, de algumas pessoas participando, cantando no filme, né? Não sei se eu posso falar, mas... Então abafa, não vamos contar, não vamos contar. Tem umas surpresas boas, assim, umas coisas bem swingadas, bem bacanas. E um passarinho me contou que a tua esposa é a produtora? Ela faz a produção mesmo do filme. E faz o figurino também? Faz o figurino. Ai, vamos chamar ela, tô curiosa. Família, tudo em família. O que eu mais admiro no meu marido e no cineasta e músico e maestro, que vocês vão ver tudo isso, ele é o mundo lindo que ele vive, de criação. Oi, Alice. Gente, o que ela tem de pequena, ela tem de poder. Verifica se tudo bem, Alice. Tudo bom. Bom, eu já soube que o filme é feito em família, é um filme de suspense, com muita surpresa, ninguém quer contar nada, nossos telespectadores vão ter que assistir. Agora conta a tua parte, me conta, você faz a produção e também é figurinista? Isso, eu sou a produtora e também sou figurinista. E o que eu posso te adiantar é que o filme realmente é uma história espetacular. Gente, ela abafa o caso, porque ela só vai contar isso. Bem, tem ideia mais ou menos de quando é que vai estrear? Olha, a gente vai fazer uma pré-estreia em setembro, mas a gente não vai poder rodar nem em todos os lugares, porque o nosso objetivo principal é concorrer em festivais. Existem certas regras editais, mas vamos distribuir em breve, para o final do ano, estará nos cinemas, e é o que eu posso te adiantar.
obrigada e sucesso para vocês todos. E em família, é importante dizer, sucesso em família. Isso aí, todo mundo junto para realizar. Pelo tamanho do frasco, a gente vê que tem poder aqui, né? Os melhores perfumes estão sempre nos pequenos frascos, são caríssimos. Eu tô aqui de frente com a esposa do José Cláudio Silva, gente. É um roteirista, um cineasta, enfim, eu acho que é o idealizador desse filme que deve sair em breve, né? A pré-estreia será em setembro, final de setembro. E nós vamos começando já a rodar agora, sexta-feira já. O filme já está sendo rodado sexta-feira com os atores que vocês estão vendo aí, que são, na verdade, os que a gente chama o pessoal que está em maior destaque, mas ainda existe mais atores ainda. É um grupo bastante grande. Não estão todos aqui. Você também é coach de ator? Vamos explicar para o nosso público o que é uma coach? Treina e observa os atores, se eles estão fazendo o que realmente o autor idealizou daquele personagem. Então, eu espero que o diretor, que na verdade é o autor, veja se a cena satisfez. Se ele disser que não, gostaria que você falasse mais assim, ou a expressão estivesse mais assim, eu ajudo o ator a chegar aonde ele quer. Na verdade, na verdade, não sou eu que faço, eu só sigo o que o diretor está querendo. Ok, então sucesso! Ai, muito obrigada, e para vocês, muito obrigada por poder estar falando aqui, você é muito simpática. Eu acho que eu fico orgulhosa cada vez que eu fico diante de uma produção brasileira. Isso me arrepia. Então eu quero estar todos os dias arrepiadas com muitos filmes acontecendo no Rio e no Brasil todo. Isso, eu também. E esse mérito, inclusive, é de José Cláudio, porque ele quis que fosse filmado longa-metragem no Brasil. Foi uma opção dele, porque além de nós sermos brasileiros, com amor, nossa família está aqui e os nossos amigos atores, como Tony Garrido e etc., eles queriam participar do filme. Então, por que não fazer no Brasil, que é o nosso país, o longa? Aguardem, porque já já esse filme estará em cartaz em setembro, hein? Cida Moraes, chegando até você com o que é de melhor, nesse Rio maravilhoso, com a Copa. Hoje, nesse projeto que já está, parece que já vão, se não me engano, sexta-feira vocês vão gravar alguma coisa, não é isso? Isso. É um projeto muito bacana, sobrevivente urbano. Um filme feito por uma família muito bacana também. Pessoas que estão batalhando, a gente entrou nesse barco junto e eu estou muito feliz. Sexta-feira começa, minha parte começa a filmar sexta, sábado e domingo. Eu tô bem feliz, assim, uma galera, energia do bem, tá muito legal. Você tá fazendo em família? Tô fazendo em família, isso. E como é que tá? Tá muito bacana, muito bacana, muito feliz. Bom, eu só desejo sucesso e ver o filme. Obrigada, isso aí, vamos assistir. Obrigada. Valeu. Bem, Carlos, parece que você é um sobrevivente urbano. Conta pra gente esse início desse projeto. Todo brasileiro é um sobrevivente urbano, né? E meu personagem, na verdade, é um pai. Ele passa por uma situação com o filho, uma tragédia com a família. Ele perde a esposa, descobre que o filho está doente. O filho passa por maus momentos no hospital. E ele, que é um repórter que tem muito sucesso, premiado, passa a não ter mais isso. A família desaba, ele perde a esposa, o filho no hospital, e ele não consegue mais render no trabalho aquilo que ele vinha rendendo. Então isso passa a ser realmente um drama para ele. E ele faz de tudo para salvar o filho. Até, digamos assim, corromper uma matéria. Ou seja, ele bota no ar uma matéria de uma forma deturpada e prejudica uma outra pessoa. Eu acho que não vou contar. Abafa! Mais. Então vamos contar. Restante o pessoal vai assistir. É um thriller, assim, policial, muito bacana, uma aventura. O meu personagem, eu pego muito pelo lado familiar. Ele faz o que faz pelo filho, pela família, assim. Então isso, pra mim, é o grande mote do meu personagem. Uma expectativa muito grande, porque adorei o roteiro é realmente muito bacana.
O Zé é um cara de um talento absurdo, assim. E ele foi criando, o roteiro foi aumentando, ele foi incrementando, colocando cenas que foram dando um peso diferente, assim. Muito bacana, muito feliz e na ansiedade agora de começar a rodar, né? Obrigada. Valeu, obrigado. Help me get my feet back on the ground. Onde você chega realmente, você é sempre bem-vindo, né? Custou, custou para ser bem-vindo. Custou muito. Até perceber realmente eu sou bem-vindo. Bem, hoje você, se não me engano, você é um sobrevivente urbano. É, sou um sobrevivente em tudo. Quem passou tudo que eu passei para chegar na idade que eu cheguei, vitorioso, sou um vencedor. Fico muito feliz, desculpe a falta de modéstia dizer que sou um vitorioso, mas... Sou um sobrevivente. Uma vez uma amiga disse, bem-vindo, você é um sobrevivente. Sobrevivente urbano. Survivor. Que é o filme que a gente vai fazer. É, eu faço o chefe da redação. O chefe da redação da televisão, do jornal, que exige que aquele repórter, que é o Bonô, quem vai fazer esse papel, que é o Carlos Bonô, que ele faça um furo de reportagem para levantar a audiência do jornal. E o Bonô sai em cata desse furo de reportagem. Esse é o tema central do filme. E eu faço o chefe dessa redação. Obrigada, bem-vindo. Obrigada a você, querida. Gente, carioca é assim, invadindo os espaços, é acontecendo onde está acontecendo, exatamente aqui na Barra da Tijuca, a Bafa. Como é o nome do filme que vocês estão estreando? Sobrevivente Urbano. Eu quero em grupo, vamos lá. Sobrevivente Urbano. Bom, essa é a força do entretenimento na sua casa. Bom, Del, conta um pouquinho do seu personagem, mas não muito, hein? Só um tiquitinho. Meu personagem chama Marcos, ele é o melhor amigo do André de Mauro no filme. E então, ele é grato pela amizade, pela generosidade que o personagem do André foi no passado para com o meu personagem. E por conta disso, ele é muito generoso também. À medida que vai acontecendo os conflitos durante o filme, ele vai ajudando esse grande amigo dele. É isso aí. Eu sou o Max, né? Também faço parte da Turma do Mal, também sou um dos capangas do Tony. E eu sou o sorteado a ser o mais malvado. Eu sou o lutador ali que está ali para fazer as malvadezas mesmo, de verdade, por mero prazer. Oh, meu Deus, não conta não, porque o pessoal tem que assistir. Gente, carioca levando entretenimento, a arte. Tudo que acontece nesse Rio maravilhoso, Copa! Agora é contigo, Resk. Uma agência de turismo diferenciada, agência Franfemé Turismo. Fomos à inauguração num coquetel supimpa. Muito bem recebidos, fácil acesso, muito bem recebidos e gente da melhor qualidade recebendo a gente. Você precisa ir lá, vamos ver? Bus stop, wet day, she's there, I say, we share my umbrella. Bus comes, bus goes, we stay, love grows. Uma agência de turismo em Copacabana. É só mais uma agência? Não. É uma agência especializada, uma agência que vai abrir as portas em Copacabana para que você nos assiste. Franfemé Turismo. Ao meu lado, essa simpática Regina, que é a proprietária e vem com todo o gás botar fogo em Copacabana, é isso? Com certeza, Fernando. Boa noite, estou muito feliz. Esse é um momento de realização. Copacabana estava precisando de uma agência diferenciada, elegante, alegre, feliz. E aqui nós vamos vender não só passagens aéreas, nós vamos fornecer felicidade, propiciar momentos felizes, viagens memoráveis. E eu acho que o público merece isso. Copacabana, Rio, Brasil, nós estamos aqui de braços abertos para recebê-los, com todo carinho. Nós estamos num mundo conturbado no momento. Sim. No Rio de Janeiro. E você vem trazendo felicidade, isso é muito importante. Muito importante. Quais são os segmentos que você vai atender? Vou atender a terceira idade, com pacotes especiais, com acompanhamento e atletas, maratonistas, temos pacotes para atletas, fazemos pacotes para grupos religiosos. Terceira idade. Terceira idade. Movimento gay. Movimento gay. Estamos abertos a todos,
com muito carinho e tentando buscar os anseios de cada um. Porque aqui não vende, nós não vendemos só, como eu disse, passagem. Nós vendemos alegria, felicidade. E o mercado está carecendo de um bom atendimento, né? E eu estudei durante um ano o comportamento das pessoas aqui de Copacabana, principalmente, o que elas precisavam. E vi que carecia de um bom atendimento. E nós estamos colocando todos os nossos esforços, nosso carinho para oferecer um trabalho diferenciado, um serviço perfeito. E nosso diferencial vai ser essa excelência no atendimento. A viagem começa aqui. Você falou de esforços. Você vem de uma outra atividade, não é isso? Sim. Como é que foi esse pulo para essa atividade? Ah, isso é muito interessante, porque me perguntaram, um consultor me perguntou o que, que me fazia feliz. Eu queria fazer um trabalho em que realmente eu não só ganhasse dinheiro, porque todo mundo precisa de dinheiro para sobreviver, mas algo que me fizesse realmente feliz. E caminhando pela orla, eu descobri que o que me fazia feliz era ver pessoas felizes. Na orla de Copacabana você vê muitas pessoas, muitos turistas, e a energia é tão bacana, tão legal, que eu descobri ali que eu queria trabalhar com pessoas assim, felizes, em busca da felicidade. E o público, principalmente o idoso, ele carece dessa atenção. Muitos acham que a vida acabou depois dos 60, que nada. Toda a idade tem a sua fase de encantamento. Então, a Franfemê, ela ajuda as pessoas, proporciona através de práticas, de técnicas de coaching, ajuda com que faça com que as pessoas encontrem o seu caminho e aproveitem da melhor forma possível as viagens. E depois de um certo tempo, o idoso também, depois de ter cumprido todas as suas obrigações com famílias, é o momento dele se descobrir, dele aproveitar a vida, né, intensamente. E eu digo que não é, o idoso não é, eu não gosto de classificar como terceira idade, eu digo que é a idade da liberdade, é a idade em que ele pode fazer tudo, porque ele não está mais preso a nada. E nós estamos aqui para acompanhar os idosos em grupos, ou isoladamente, levando a teatros, a eventos. Isso é o que me faz realmente feliz. Endereço, telefone? Rua Santa Clara, número 75, 806, quase esquina com a Nossa Senhora de Copacabana. É isso aí. A inauguração está só começando, porque Franfemê vai ser o up-to-date, vai ser o sucesso de Copacabana. Eu garanto e gente carioca garante. The sun, the ice was melting, no more sheltering now. Nice to think that that umbrella led me to a bar. Every morning I would see her. Carlos Alberto, Mariano Bezerra, também diretor comercial dessa grande inauguração de hoje, que vai ter sucesso, eu tenho certeza. Você vem de outra área para essa área. Esse gás teu, por quê? Ah, porque o seguro é uma coisa que puxa muito da gente, né? A gente gosta de felicidade, gosta de ver as pessoas felizes. E a nossa missão com essa agência é justamente isso. Levar felicidade, bastante prazer para as pessoas com pacotes diferenciados. Um diretor comercial é uma mola mestra de uma firma, né? Isso te assusta, te encoraja? Encoraja. É um novo desafio. Né? Eu estou entrando nessa profissão, né? Em agência de turismo, justamente com a minha visão de turista. Né? E carrego essa visão de turista e quero colocar tudo aquilo que eu aprendi na prática dentro da agência. O turista mais importante para você qual seria? Todo, qualquer turista é mais importante, todo ele. Desde que ele tenha entrado aqui, ele passa a ser uma prioridade da nossa empresa, da Franfemê. Você acha que o turista é uma pessoa exigente? Com certeza, ele tem que ser. Tem que ser. E nós estamos preparados para cumprir todas as exigências dele. Vamos dar um brinde aqui? Vamos. Saúde. Saúde. Nossa. Estaremos sempre com vocês, é só pedir, só telefonar. Muito saúde obrigado. Mesmo. Estamos com você. The sun, the ice was melting, no more sheltering now. Nice to think that that umbrella led me to a bar. Every morning I would see her waiting at the stop. Sometimes she'd shop and she would
Esse modelo clean, para você, é assim que funciona uma agência de turismo? Bem clean? Bom, depende do cliente, né? A proposta da agência é uma coisa mais sofisticada, é um público selecionado. Então nós tivemos o cuidado de fazer uma coisa dentro da estética, dentro da técnica, mas voltado para esse segmento específico, né? Não é uma agência qualquer. Então, obviamente, o projeto também não é um projeto qualquer. Tem que ser uma arquitetura totalmente direcionada para a função a qual a empresa é destinada. Gente, nós estamos aqui hoje na inauguração de mais uma agência, a Fran Fermé, que é da minha amiga Regina. A agência está uma gracinha. Vocês todos estão convidados para vir aqui na Rua Santa Clara, 75, desculpa, 806. Vocês não podem deixar de vir aqui, porque está tão clean, está linda, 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 convidativa para fazer grandes viagens. O meu pessoal da turma de seguros, tá, que eu trabalho com eles já há vários anos, são meus amigos. Vicentinho, Pedro Paulo, Hélio Braz, minha amiga Silvia e Pedro. Tá, todos eles são meus amigos, colegas de trabalho, tá, que eu tenho uma consideração muito grande e que hoje estão aqui prestigiando a inauguração da nossa agência de viagem. Esse é meu Rio. E agora? Nossos comerciais. De Tom, Vinícius, Noel e Cartola. Esse é meu Rio. De Martinho da Vila, Paulinho da Viola. Super Vídeo Produtora. Equipe altamente especializada. Equipamentos de última geração. Guarde suas lembranças para sempre. Gravações de eventos, programas e reportagens. Recuperação de áudio e fitas de vídeo morfadas e danificadas com o tempo. Qualidade profissional. 2267-1634. 2247-6017. Ótica Premium, aqui você encontra qualidade, bom gosto e excelência no atendimento com as melhores lentes e armações do mercado ótico. Buscamos precisão técnica nos nossos serviços. Dispomos de consultores e técnicos para melhor orientá-lo. Ótica Premium, sua visão em primeiro lugar. Rua Visconde Pirajá 82, loja 109, Galeria Central Ipanema, em frente à Praça General Osório. Telefone 2523-1971. Supervídeo Locadora. Grande acervo de DVDs e Blu-rays. Pedidos por telefone com inscrição e entregas em domicílio. Todos os dias das 10 às 22 horas. O melhor acervo do Rio. Ipanema e Humaitá. Visconde de Pirajá 86. Telefones 2522-0153. 2522-6893. 2522-0153. 2522-6893. Supervídeo Locadora. Aqui você é atendido por quem gosta e entende de cinema. Esse é meu Rio, de Vila Isabel, Niterói, Madureira. Esse é meu Rio. Vamos ver um excelente show, um show próprio para a Copa, um show de mulatas, um show de cantores, um show do samba, um show do sapagode. Com excelente cantor, ator, apresentador, Luiz César, lá da Sala Baden Powell. Esse é meu Rio. É isso aí! É. Vou interromper o ensaio um pouquinho.
Já vai começar o espetáculo. Devemos interromper um pouquinho o espetáculo. Com o prazer. Som pode ir um pouquinho. Um pouquinho, gostosinho. Isso aqui é Brasil, brasileiro, brasileiríssimo. É isso aí, gente. Estamos no palco da sala Baden-Powell. O show ainda não começou. Encontramos Luiz César, chansonnier, apresentador, amigo da gente, ator também. Que show é esse, Luiz César? Esse show é um show brasileiro. A época da Copa do Mundo está chegando e os turistas ansiosos por conhecer os ritmos brasileiros, o samba do Brasil, a música do Brasil, os instrumentistas maravilhosos que fazem a nossa música. Meia Volta, Volta e Meia é o nome do espetáculo. Acontece toda quarta-feira aqui na Sala Baden-Powell, as mulatas de ouro do Brasil. Presença de Silvinho Fernandes, desfilante de fantasias com trajes de luxo maravilhosos. E na parte final, sempre uma atração espetacular. Cada semana uma escola de samba diferente. Essa semana o Salgueiro vai estar com seu intérprete, com seus intérpretes, cantando e mostrando os grandes sucessos do Salgueiro. E a música brasileira, acima de tudo. Fora disso, você está com outro espetáculo em cartaz, está no Globo Teatro? Não. Tem uma surpresa para a gente, uma novidade? Não, com o meu produtor Sidney Domingues, a gente volta daqui a uns 2 meses, ele vai fazer alguns espetáculos sem mim, porque eu estou aqui participando dos trabalhos com muita alegria, mas a gente vai fazer outras coisas por aí, se Deus quiser. Falou então que é você, falei o Frank Sinatra, você, Yiddish, hebraico, você é tudo? Hebraico também, vem no Shalom Aleichem, a gente vai cantando todos os idiomas, e a música brasileira também a gente faz parte. Com todo prazer. E vamos ficar com o ensaio. Agora vamos conhecer parte do elenco. Essas lindas mulatas, lindíssimas. Olha, todos se maquiando com a licença. Pode entrar, pode entrar. Olha que rosto lindo, mas é seu nome? Cris Alves, boa noite. Cris Alves, as Cris estão na moda, né, todas? É verdade. As atrizes chamam-se Cris, você sabe? Sei, claro, tem a Cris Viana, né? Você é atriz? Não, não sou atriz. Mas podia ser com esse rosto, olha só, olha para a câmera, olha só, que delícia. Vem cá, você faz show em outros lugares também? Sim, faço sim, eu sou rainha de bateria da Acadêmica do Cubango, musa de Salgueiro. Niterói, já desfilei por lá, hein? Isso. Eu e Cida Moraes, que trabalho no Corujá. Niterói e musa de Salgueiro, faço show pelas minhas escolas, trabalho com isso, faço show no hotel, que eu não sei se eu posso falar o nome. Tudo, pode falar tudo. Aqui no Sheraton, toco percussão. E a minha vida é essa. Nós trabalhamos mesmo com isso, 24 horas, todo dia. Isso rende bem para você? Claro. Hoje, graças a Deus, eu tenho uma casa própria, um carro que eu dei para minha mãe, mediante o meu trabalho. Solteira ou casada? Solteira. Graças a Deus. Graças a Deus. Vamos em frente aqui. Olha essa loura linda. Mas é um show de negras, mulatas lindas. Pô, e uma loura que samba no pé. Uma loura do samba, é verdade. Você também é de escola de samba? Sou de escola de samba, sou musa da Mangueira, Estação Primeira de Mangueira. Maravilha. Isso, trabalho na Mangueira, trabalho no Twitch também, onde sou musa. E também faço os trabalhos aí cantando. Olha. Como cantora, cantora de música popular brasileira, né? Sim, samba também. Sambas e pagodes. Não chego a puxar samba, não, que é muita coisa. E funk? Não, funk também não. Prefiro ficar no samba. Porque as louras estão no funk, você sabe. São poderosas no funk. São poderosas no funk, mas aí de repente pintou uma loura poderosa no samba. Não quero atrasar você, vai a sua maquiagem, tá bom? Obrigada. E essa linda... Ai, eu tô aqui em cima de uma roupa. Tudo bem, querida? Boa noite. Boa noite. Sou Mônica. Mônica, e você também só faz isso, sou dançarina? Sou dançarina e sou promotora. De shows, de festas? Não, promotora de mercados, de comércio. Jura? Então, de dia, é empresária? É, quase isso. Saia, paletó, sapato alto, escarpã. É, bem isso mesmo. Só na plataforma. É, sempre. Como é que você dá tempo para as duas coisas? A gente tenta conciliar, né? A gente gosta de dançar, a gente vive disso também. Não tem como abrir mão de um e deixar de fazer outro. A gente concilia os dois. Você fica presa em escritório mesmo? Não, eu fico no mercado. Eu vou nos mercados, faço troca de brinde, pergunto às pessoas se estão precisando de alguma coisa. Legal. Olha, gente, bom show para vocês. Essas simpatias. Sucesso. Até breve. Obrigada, até breve. Vocês são gente carioca. Com certeza. E viva o samba! Viva o samba! Viva o samba! Alice Vasquez, pelada, né? Pois é, essa simpatia. Peguei você antes de entrar em cena, é isso que eu quero mesmo. Como é que tá emocionada a fazer esse show?
Ah, é sempre uma emoção, né, a gente fazer um trabalho direcionado ao público. Eu acho que é muito legal, é bom, emociona, deixa a gente tensa, greve de ônibus, o metrô, aquela confusão, mas agora está tudo tranquilo, a gente sobe aqui e fica tudo certo. Qual a sua trajetória? Você vem do samba, vem do pagode, vem da Lapa? Isso, eu venho do pagode da Tia Doca, eu sou família Tia Doca, né, cantando nas rodas de samba, as melhores rodas de samba do Rio de Janeiro, eu tive o prazer de fazer parte, que é Pagofone, Pagode do Arlindo, Pagode da Tia Doca, e a Tia Doca foi onde tudo aconteceu mais, né? Houve o disco, a gravação do disco, né? Infelizmente ela se foi, mas deixou muito, eu aprendi muito com ela, eu acho que ela deixou um legado legal. Bom sucesso para você. Passe seu som, não quero te atrapalhar mais. O show vai começar. Com certeza, obrigada, hein? Boa noite. É isso aí, a gente entra aqui na sala Baden-Powell, já encontra esse deslumbramento de Silvinho Fernandes com essa fantasia. A sua presença é um up no espetáculo, né? Boa noite, Fernando Reschke. É roda de samba no Baden-Powell, né? Toda quarta-feira às 8 horas. E aqui é como se fosse a cereja do bolo, né? Na entrada para receber os convidados, receber os clientes, os turistas, né? Que agora é a época da Copa, né? Então nós estamos aguardando os turistas. Um show de carnaval com música brasileira, com o Luiz César, com aquelas mulatas nota 10, com a produção da Poli Gomes, né? Que eu trabalho com ela já há mais de 20 anos. Então eu não poderia deixar de estar prestigiando esse evento maravilhoso aqui no Teatro Baden-Powell. Meia volta, volta e meia, e o samba vai começar. O samba não pode parar, né? Só em fevereiro, não. O samba começa já no meio do ano, e viemos verificar aqui diretamente da sala Baden-Powell. Vamos ao nosso samba. Samba, pagode, muita mulata. Meia volta, volta e meia, é o samba da Unidos da Ilha. Hoje a ilha vem brincar, amor, vem comigo se andar, que eu vou na meia volta, volta e meia no seu coração. A nossa produtora, empresária, Poli Gomes, como é que está? Diz o seguinte, está preparada já? É um pouquinho, né? Nós estamos aí começando mais uma batalha e estou feliz por você ter vindo até aqui, né? Entrevistar o pessoal, dar essa força por volta e meia, volta e meia. Quantos anos de produção? Olha, de show, produção, né? Bem, de produção tem 10 anos. Antes eu trabalhava como bailarina, como você conhece, já trabalhei muitos anos, dancei, escola de samba, fui passista, porta-bandeira. Então, em 2000, encerrei e agora sou produtora. Trabalho com eventos, como eu comecei a trabalhar com Jorge Coutinho e o Baia, e dali em diante segui. Nosso presidente do sindicato. Com certeza, maravilha, né? Aprendi muito com ele. É complicado do palco passar por trás, para a parte de trás do show? Eu não acho não, Fernanda. Inclusive, é uma coisa que eu gosto muito. Eu gosto muito de bastidores. Inclusive, quando eu fui estudar, fazer o curso de produção executiva, foi uma coisa que eu me encontrei muito. Eu achei muito maravilhoso. Você administrar, tomar conta, porque você está fazendo uma coisa que você sabe como é lá dentro. É ruim se você não soubesse, mas eu tive a prática de palco, então hoje consegui trabalhar atrás do palco, acho muito legal. A gente que vem de outra época, né? Tudo mudou. Tudo. Não tem comparação. O material humano ficou mais difícil, ficou mais fácil? O que você acha? Eu acho mais difícil. Porque antigamente nós éramos cobrados, mas o que acontecia? Você procurava realmente se aperfeiçoar naquilo que você gostava. Hoje é meio difícil porque elas não estão procurando se aperfeiçoar. Houve uma facilidade, mas essa facilidade fez com que ela não se profissionalizasse realmente. Nós éramos muito cobrados, né? Tempo de Haroldo Costa, Carlos Machado, você tinha realmente que dançar. Walter Ribeiro, que você bem conheceu, meu coreógrafo. Sargentelli. Então exigia muito da gente. Hoje você procura que o profissional, para mim, não é ser uma mulher bonita, uma mulher de 1,80m, tem que ter qualidade, tem que gostar daquilo que faz. Elas cantam com o bumbum.
É, meio difícil, só que fica uma produção muito pequenininha, né? Então, elas até estranham quando eu digo, gente, tem que aprender mais, tem que ter humildade, tem que ter carinho. Eu estou sempre aprendendo. Eu estou sempre aprendendo. Eu não acho que eu sei nada. Porque depois de 60 anos, ainda fui estudar, fui fazer uma faculdade de carnaval, tive a oportunidade de várias pessoas do mundo do samba que muito me ajudaram. Eu, para me citar aqui, Vilma Nascimento, Dr. Irã Araújo, que me deu a oportunidade de ser jurada de carnaval. Então, você está sempre conseguindo um degrau maior. Mas isso porque você teve uma base. Sem uma base, você não conseguiria. Quartas-feiras, Sala Baden-Powell, faça o comercial. Isso, muito obrigado por vocês e gostaria que todos viessem, porque todas as quartas-feiras tem uma escola de samba na qual é homenageada e meu convidado por volta e meia, meia volta, volta e meia, até eu esqueço o nome, mas é o refrão da União da Ilha, que é a minha escola de coração. Tá bom? É isso aí, é uma profissional de coração e ela é gente carioca. Se é criança, não é ninguém. Brasil que canta e é feliz, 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 feliz. É, tá comendo todo na cabeça e não tem medo de roubar e não se entrega ao Brasil. É o Brasil brasileiro, é o Brasil também. Vou cantar pelos meus versos. O Brasil sempre. Nosso Senhor, Brasil, Brasil, pra mim, pra mim. Esse é meu rio. Você já teve um amigo da onça? Quem não teve um amigo da onça? Cida Moraes foi às ruas e perguntou. Esse é meu rio. Cida Moraes hoje conferindo a seguinte matéria. Você já teve amigo da onça? Vamos conferir com o povo? Bom, pela maneira que o Gilberto é, extrovertido, feliz, né, Gilberto? Aliás, como é que tá em família? Ah, tá uma maravilha. Estou perturbando todas aquelas velhinhas lá da casa de repouso e de olho nas cuidadoras, é claro que eu não sou bobo. Gilberto, você já teve algum amigo da onça ou alguma amiga da onça? Ah, tive. Amigo da onça tem muitos, sempre muitos. Grandes amigos que se aproximam de você, dizendo que são teus irmãos, etc. E, na verdade, estão de olho na minha namorada. Já teve muitos, sabe? Mas eu sou mais eu e consegui afastar ele e continuava com elas. Mas tem muitas histórias de amigo da onça. E como tem nessa terra. É. Obrigada, Gilberto. Obrigado, meu amor. Fica com Deus. A pergunta é, você já teve algum amigo ou alguma amiga da onça? Muito, muito. Vários. Posso te contar então do amigo da onça? Que quem foi amiga da onça fui eu. Chamei meu marido para um passeio, disse que era uma maravilha e tinham mais de 300 degraus para descer e depois tivemos que subi-los de volta. Ele queria me matar. Foi terrível. Dessa vez a amiga da onça fui eu, né? Olha, sempre a gente tem, mas eu procuro ignorar, sabe? Não dou, não passo recibo, não. Já tive. Não, isso não. Meus amigos realmente são pessoas que estão sempre nos ajudando, dando do nosso lado, mas esse tipo de coisa realmente não aconteceu comigo ainda. Olha, já tive sim, já tive. Foi um colega, é um colega da onça, porque eu estudava no Pedro II e aí eu me apaixonei por aquele garoto e ele por mim e estava no ginásio, o tempo do fundamental, né? Aí o que aconteceu? Ele me trocou pela professora.
Ai, meu Deus! E eu fiquei frustrada. O que é que eu vou fazer? Foi o destino. Eu já apresentei 3, 4 amigas, inclusive uma delas, a gente fala que o amigo é fura-olho, né? Ele pegou o telefone dela, saiu com ela e eu soube que ela teve depois faleceu. Mas eu tive vários amigos da onça, inclusive quando eu tô com uma mulher bonita, o cara pega o telefone e sai com ela. Inclusive teve um que acabou saindo com ela e depois a gente fez amizade, somos amigos até hoje. Ele não está mais com ela e hoje eu estou tentando conquistá-la. Ai, foi uma questão de, para variar, namorado. Essa questão deve bater toda hora. E aí aquela história da gente procurar, então, né? Tem um rapaz, todo mundo acha bonitinho e tem aquela disputa e a amiga não dizer nada e acabar ficando com ele. Isso é normal, mas já passou. Olha, era uma pessoa que eu me dava muito bem com ela, estimava muito ela. E quando aconteceu aquela uma situação que a gente precisava um do outro, ela me traiu, né? Tentou me dar uma pernada. Não é mulher, era um amigo. Difícil falar, mas já. É difícil, mas já. Mas Deus é maior que tudo, Ele se encaminha de resolver as coisas. Mas, por exemplo, você não pode contar a situação em si, ó? Eu disse não dá. Não, aí eu vou ser... É censurado? Amiga, aí eu vou ser mais amiga da onça ainda. Não pode, aí não pode. Aí não pode. Você já teve algum amigo da onça? Muitos. Por exemplo? Por exemplo, amigos que se faziam de amigos, se mostravam assim muito presentes na minha vida e depois, por trás, me derrubavam. Amigo ou amiga da onça, você já teve algum? Ah, amigo da onça a gente sempre tem, né? Muitos amigos da onça. Uma história assim que eu me lembro agora do momento foi que a gente foi jantar com os amigos e aí, de repente, todo mundo pede essa comida e tal. Eu não bebo, aí tomo um chopinho. Aí um amigo bebeu 15 chope. Aí no fim da conta ele, vamos dividir, queria rachar no meio o chope dele. Falei, ah, peraí, né? Aí brigamos, um amigo da onça bom esse, né? Quer beber as coisas dos outros. É mais ou menos isso. De repente comeu, bebeu e eu quase nem deveria dividir a conta porque não estava consumindo tanto, mas dividia numa boa, mas sabia que alguém estava levando vantagem em cima de mim. Tive uma amiga da onça. Então conta pra gente, como é que foi? Eu sempre ajudei ela em tudo, tá entendendo? Ela era casada, o marido dela me dava muita alegria em convidar-me sempre para almoçar e eu ajudava ela em tudo, porque ela não tinha carro e eu levava ela para Teresópolis, para aqui, para ali. Um belo dia, quando o marido morreu, eu fiquei no velório com ela, ajudei. Depois dali, ela nunca mais quis falar comigo. Disse que agora já não era mais tempo de falar comigo. Ah, já tive vários. Ah, nós vamos jantar, eu estava de dieta, só tomando uma sopa, enquanto os meus amigos comiam camarão, lagosta, tomando champanhe. Na hora de dividir a conta, queriam que eu dividisse se eu tomando água mineral e tomando uma sopa. Tinha que dividir toda a conta com de champanhe, vinho. Então, são os amigos da onça que a gente tem na vida. Já tive vários amigos da onça, né? Inclusive, a gente combinou aí de se encontrar num restaurante bem famoso aqui no Rio de Janeiro e um pessoal ia ratear a conta, sobrou para mim e eu pagar toda a conta. Já, tem aqueles amigos abas, profissionais de Copacabana, que realmente são terríveis. Eles vão aos lugares e na hora de pagar a conta, eles vão ao banheiro e vão embora. Oh, meu Deus! Isso é comum em Copacabana. São os chamados... Com o chamado PSC, Parasitas Profissionais de Copacabana. Meu Deus, adorei. PSC. Tem mais os diretores, o BSM, que são os diretores do Banco Soares Marinho. E mais o NPS, os aposentados do Instituto Nacional de Praia e Sol. São as maiores abas de Copacabana. O AP, o Abas Profissionais, é o que tem mais em Copacabana. Por exemplo, você nunca foi num restaurante e você bebeu pouco e veio uma conta astronômica e você acabou que teve que pagar? Ah, isso, eu tenho vários amigos que fazem isso, né? Ô Daniel, olha ali, ó. Ó, enfim, é aquele negócio. Eu acho que é questão de consciência, né? A pessoa tá ali,
Eu acho que a gente tem que dividir tudo, mas se a pessoa não quer dividir, é questão de consciência e educação também. Todo mundo já teve um amigo ou uma amiga da onça, isso é super comum. Claro! E me deu uma rasteira, foi em relação ao trabalho. Eu não esperava isso dele, mas é, a vida acontece. Eu não guardo mágoa, né, mas também acabou, né? Não, é aquela pessoa assim, eu falo, cumprimento, bom dia, boa tarde, mas é aquela pessoa que eu tomo um certo cuidado, eu fico meio cauteloso quando ela entra na sala e fala alguma coisa. Não confio mais. Aqueles que são amigos, a gente sabe que estão aqui guardados no, aqui do lado esquerdo, vão ser sempre amigos. Os que são da onça é porque não eram amigos. Tem muitos aí, de trabalho então tem um monte. Bota a gente furada, vai lá que é bom, chega lá não tem nada disso, a gente sabe como é que é, né? Até hoje não sei porquê. Tá bom pra vocês? Nova York, amigo da onça, ninguém merece isso. Vila Isabel, Niterói, Madureira, esse é meu Rio. E assim chegamos ao final. Semana que vem tem mais. Sempre à meia-noite, às quintas-feiras, no canal 26 da NET. Gente Carioca bombando por aí. O programa Must do Rio de Janeiro. E para terminar, lá em cima, nossa repórter, ela não para quieta, tomou um voo, chegou lá em Hollywood. Ladies and gentlemen, Cida Moraes in Hollywood, near New York. Esse é meu Rio, Rio do Mar, amor. Coração do meu Brasil, Copacabana, Ipanema, Cabo Frio, Paquetá, Jacarepaguá. Esse é meu Rio, de Vila Isabel, Niterói, Madureira. Esse é meu Rio, do Império, Portela, Salgueira e Mangueira. Esse é meu Rio, de Tom, Vinícius, Noel e Cartola. Esse é meu Rio, de Martinho da Vila, Paulinho da Viola. Esse é meu Rio, das mulheres bonitas, do chope gelado, Vasco, Botafogo e Fla-Flu. Pra mim é sagrado, carnaval é festa e fantasia, pulada, samba, poesia. O Cristo Redentor sempre vou louvar, nos protege lá de cima em qualquer lugar. Rio do Mar, amor. Super Vídeo Produtora. Equipe altamente especializada. Equipamentos de última geração. Guarde suas lembranças para sempre. Gravações de eventos, programas e reportagens. Recuperação de áudio e fitas de vídeo mofadas e danificadas com o tempo. Qualidade profissional. 2267-1634. 2247-6017. Super Vídeo Locadora. Grande acervo de DVDs e Blu-rays. Pedidos por telefone com inscrição e entregas em domicílio. Todos os dias das 10 às 22 horas. O melhor acervo do Rio. Ipanema e Humaitá. Visconde de Pirajá 86. Telefones 2522-0153. 2522-6893. 2522-0153. 2522-6893. Super Vídeo Locadora. Aqui você é atendido por quem gosta e entende de cinema.